Wesha mwari yangu yoso basa kuhelereka basi. Nia pa chaliwe shule pa musi. Haipani sukupona ye. Itango kuzwa. Unanga kuno. Matombo. Mundas carender na nini, andata surrender isso. O meu material só basta com essa derango, parte não chega sage, chivia, chia, chivia. Já me junto a passear, basta. E aí, na sua vida. Eu digo na sua vida, anda para comentar isso no jango, tiona, e para o sangue. Eu também sou com massagem, abaixo, pano. Nem visto ufo! Ufo, nem cigarro, é visto, nem quilo! Tem guarda de quatro horas, mas sou. Era o que comer, pano. Pano, pano, tinini, pano. Pano, pano, tinini, pano. Saja basi pano hapo kwa maneno mtuendelee. Na zukumbwe. Nini ne padoko. Gasho kata ni tira mtu mawe kuna ngapo pano lijo anga hapa. Ah kune. Wasione kwa api. Wana kwa api. Soi graso ta basi zilo sona kwa api. Uso deni. Eu não curi gal, nem eu posso curi gal e para conep, andi popi, andi popi. Ele não tem gal. O nosso, o anasiro ele se curi curi gal não pode. O nosso pisa se, olha, olha. E mira ando com tanto giro, e mira ando com tanto giro. Vira para aqui, vira para aqui, vira para aqui. E mira ando com tanto giro. Titi. E mira. Titi. Ei, não basta mexer os muros. Espera! Ah, Danjo! Iwe! Iwe! Já anda a sua pano. Ma polícia, arco vinha suri. Cuidado, Gudi! Ma polícia. Aos ugos ribas? Isso, mojango! Espera, Titaro! Espera, espera! Não, Andregari, cara! Não, espera, Andregari! Espera, Andregari! Espera, Andregari! Espera, não mexa nada! O Aita Manam Doco, se esse é o seu nome, não, é pra mim! Espera aí! Isso não é toda. Isso é senhores. Nasci reis. Nasci reis. Iri, iri. Ai, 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 ai. Ah! Não aguenta. Tu és mais um profetário. Se isso é giro, eu sou os profetários. Mas... Da cananga, puti. Puti. O cura, o não anarucro, não anamdoco. Ah, nada, mano, eu vou cuba, eu não me conta. Cuba? Isso é cuba, vai só. Nada, eu sou cuba, cuba, mano, cumbira. Eu sou no troco, mas troco. De novo, porque é charuco, não vou cangar, não cumbira. E será troco, eu não é troco. Tenho um dinheiro de ângulo, não é? Sai, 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 sai. Joana 50? Tá vendo? Aham. Ai, mamãe. Aguenta aí. Johnny, o nome é Johnny. Johnny, kuno takwa matindindi, kunyisa kuno, kunyisa kuno. Apa na chono ziva apa wamai, ime mtoti chile basi, shonaka funjo Johnny. Não, Johnny, Johnny estrangeiro não é aqui. Não, jope não. Espera, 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 não, espera, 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 Wana, wakungwene ni nyanshisha kuta unopisa mchiyo changu itipa. Ha? Iwa basi ndukuheleka kuna, ndaka usia nyumbe mausu wa hii, njini wakumakira. Wari, nyaka ndukirashi mausu wa hiyo. Alo, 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 alo
dois, três, microfone, experiência! Um, dois, três, microfone, experiência! Um, dois, três! Ah, ano jovem, jogo inteiro hoje! Não vai dar o condizo, ó! O Nanganga ainda é Johnny, não é? Ano jovem, jogo inteiro! Ano jovem! Diga, diga! Muzaya, onde que kutamba música Jesus chantino dira pano? Kutamba! Kutamba! Tembe! Ei, quando música de muito sete África, um cara! Dugo de chaca! Dugo de chaca! Ei, depois de. Quando a chove é a Exato! Soremani! Exato! Não se liga mais a baracata! Exato! Quando a música de muito negócio com um cara! Ainda cai de tira controle! Ainda cai de tira controle! Hã? Ainda cai de tira controle! Nos ganhou? Chuna baby! Chuna baby! Arranca chuna baby! Arranca chuna baby! Dança aí! Arranca chuna baby! Ei, um gano posa som! Até para não fio! Alô! Um, dois, três! Experiência microfone! Música mcate! Vamos dançar! Vamos dançar! É chuna baby! É chuna baby! Manango! Nada! Eu não queria chuna baby! Vamos dançar! Manango chunabe, manango chunabe, manango chunabe, manango chunabe, baby, baby, baby. O que tá conseguindo? O que tá conseguindo? Hã? Epa, mamãe. Apa, o meu tempo ninguém, o time Musasa escasaco sura, tijinho frustrante. Garangaram cati, baba. Ah, como cati macon mão fumboi. Quando é engano com satin? Ah, desconheço a coisa, desconheço a cati vid. Ngoma teke. Vem me chatear aqui. Um eripo? Vem me chatear. Ah, não faz chone. Ah, não faz uma porta a cadar. Ah, não faz chone. Se não faz uma minta. Não faz uma minta, coi. Vai, eu vou entrar com o Changa. Vai, isso, isso, Cuba. Tu tá sem o Changa, puta, o Changa. Cuba. Da puta. Que não viva, Matuxa. Não viva. O Gurei. Gigi. Jirongo Jango? Jirongo Jango? Jirongo Jango são fumbos! Jirongo Jango são fumbos! Não giro, pan! Não giro! Não giro! Filho da puta! Não giro, pan! Via com o comandor! Merda! E tempo de noite fula! Onde está a missa assanhada? De noite fula, mano! Onde bate no ciclo? Ana tango com disso, mano. Mano, ana tango com disso. Curva Johnny, não. Curva Johnny. Johnny com a cona oranga na cona no fumbo. Computador de Francisco Bamaifa. Quando tu era mchungo. Brinca comigo. Lucurei. Japera, Chagul. Japera, Japera. Tagulu, ah, Izwani, masoka mweni ngokudala. Waba uzivi. Na, talizivi, so nini ndana kama dola. Waba uzivi. Navirai waba. Game pass, bali. Navirai waba. Kwa vidadi. Game pass. Navirai waba. Game pass, bali. Navirai waba. Game pass, andizivi. Navirai waba. Game pass. Kumbudoro di mweni chekuru. Ate mgari marontoro, ne? Ndafani nusa. Game pass, chekuru. Arumai. Arumai. Amule bingeni. Amule bingeni. Andiru kure bendi norabas. Game pass, arumai. Game pass, kam. Arumari com pota George vem. Pancharo maruar fana mochima ga mudoro. O que é não kunipi? Mauá se kuné kura chera muito. Kunipi. Ai ai ai. Não, se não ganha. Então, vamos maruar fana mochima mudoro aí. Exato. Pancharo maru mochio. Arum arum. É para onde começa mais noite fofa. Dá juízo. Noite fofa. Dá juízo. Yeah. Agora vamos para o time. Cheio. Para o time. Muka joga com ele, agora se será com no hura muito mais. Ah? Porque se hura muito. Embora mais dora seguro. Ah. Ah. Então tchau zira. Não tendo. Ah. Tchau zira. Agora vamos lá. Ah?
Musa, oi, eu não me cacho. Nada. Oi, eu não me cacho. Oi, eu não me cacho. Oi, eu não me cacho. Seja pego, o fanático de embate, o fanático. Mugue de um guano. Vai,
É melhor.